Senhora Presidente, bom, este artigo 33 é um dos artigos que nos mostra muito claramente a forma como o Governo encara a repartição dos sacrifícios entre os rendimentos do capital e os rendimentos do trabalho. De facto, através deste artigo, o Governo pretende fazer um corte nas remunerações dos trabalhadores da administração pública que atinge a grande maioria dos trabalhadores, uma vez que esses cortes se aplicam às remunerações ilíquidas superiores a 600 euros. Ora, este abusivo corte, para além de atingir os trabalhadores que estiveram isentos dos cortes anteriores, impõe ainda um aumento nos cortes dos trabalhadores com remunerações entre os 1.500 e os 3.000 euros, que chega a ultrapassar os 200%. Em relação aos trabalhadores que já sofreram cortes no Orçamento de Estado de 2013, o aumento dos cortes que o Governo quer impor varia entre os 20% nas remunerações mais elevadas e, pasme-se, de 207% nas remunerações que rondam os 2.000 euros. Ora, considerando que atualmente a remuneração média e líquida total da administração pública é de 1.500 euros, teremos de concluir que o aumento do corte que o Governo quer impor à maioria dos trabalhadores deverá rondar os 145,7%. Estamos assim perante mais um corte inaceitável nas pessoas que têm vindo a sofrer ao longo dos últimos anos com o congelamento dos salários, com cortes e confisco nos subsídios, para além do aumento dos impostos. O Governo parece assim querer castigar ainda mais as pessoas que não contribuíram em nada para a situação que vivemos e continua a poupar os rendimentos do capital. E por isso os Verdes propõem a eliminação deste artigo 33 da proposta do Governo.